responsible. Welcome and enjoy yourself. Tem certo, já temos certo.
Bate no side, hein? Fecha a cara, fecha a cara. Fecha o pai, bate no side. Fecha o pai. Pronto. Vai, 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 vai,
questo, via! Buona, via! Vai, ciao! Vai! Bacissi! Bacissi! Ma tu, ma ti faccio! Spogliare, via! Ciao, a schede tu! Via! Vai, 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 vai
vai só. Isso. Organiza-te junto atrás. Temos dois atrás? Temos dois, temos dois, está certo?
Плачу. Пішов, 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 пішов. Давай, давай. Ловиш мать. Thank you.
Cuidado!
Sim, está certo? Agora pulas daqui e tu vejas até o topo. Vem com este pessoal. Olha, o GPD, gostei. Vem, procurou. Olha, boa tarde. Vem-se a descobrir. Olha para ele. Está jogo. Mostras aqui. Está tudo bem. Vai! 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 V
Zé, continua isso, continua. Apoia, apoia. Volta. Constrói. Apoia, põe os linhas de passo. Bora lá. Alô! Isso, mãe. Olha a minha segunda. Zé. Entra. Outra. Isso. Boa linha, Joaquim. Deixa. Sem falta. Atenção, malta. Calma. Falta! Ei!
Queres subir? Espera aí, espera aí! Calma, calma, chuva, chuva, chuva! O que é que não estou a prestar atenção? Bora, vamos lá! Olha, fala aí, que eu vejo em tudo para lá. Segunda bola, caralho. Mas fica um, fica um. Cunha! Fica tu, fica tu. Aqui atrás. Anda, chua! Thank you.